Padre Graciano Baro susu povo Reza Bashanana Guzmão, nebe halo aniversário badala retuno lo resingualo, ato etan saudi dia kodin lidera nação no povo bamores e rea prosperidade. Ia loron ranulu fulan junho tina nei, primeiro ministro Kairala Xanana Guzmão aumenta tan tinang ida kodi completa tinan hitunulu resingualu. Aniversário Xanana Guzmão niang nei celebra ulu komis agradecimento ne behalau hi igreja balidi. Ia homilia, padre celebrante Graciano Baros, husu povo atureza bashefi governo Xanana Guzmão atumaroma karaik na fating matenik no saúde tiak no vida naru kodi lori povo no nação Timor-Leste bamoris tiak. Primeiro ministro Kairala Xanana Guzmão hatu agradece ba padre, membro governo no parte hotu, nebe participa e a missa agradecimento ne. Foi missa padre Sira foi bênção para primeiro ministro nebe celebra tina hamuto co participante Sira. Além de ne primeiro ministro membro governo no sarane Sira nebe participa e a missa agradecimento ne continua quedas bacua kek nebe prepara e a salão igreja balidi. Santina de Jesus, Marido da Costa, GMN.